nomes, da lista dos nomes aí que o pessoal indicaram na internet no vídeo passado aí sobre o bezerro filho da vaca encantada aqui da Serra das Abertas. Então eu vou estar deixando aí na descrição do vídeo aí a lista com o nome, né, desse bezerro, com as indicações que a galera colocou lá nos comentários, como a gente pediu. Então tá aqui, ó, foram 84 indicações de nomes. Então vocês vão fazer mais uma votação entre esses 84, tá aí na descrição do vídeo. Então desses aí vocês vão escolher um e vai colocar nos comentários, e de acordo com o que tiver nos comentários aí a gente vai fazer uma escolha, mais uma peneira para ver quais são os próximos nomes para a próxima fase. Valeu, vamos até a próxima fase aí da escolha do nome do bezerro da vaca encantada. É grandinho, né? É uma lapa, viu? Parece uma vaca, né? Parece um bezerro. É grande, viu? Parece um bezerro. Vou vir aqui. Olha esse bezerro, bora olhar esse bezerro. Esse parece um bezerro. Olha esse bezerro, pessoal. O bezerro aí, vida encantada. O que eu achei? O que eu achei? Não, foi como agora? Vamos lá, segura aqui, vai. Afasta a senhora. Olha esse amarrado aqui. Vamos filmar o lampião agora. Lampião do sertão. Oxe, ele é o dentista, hein? Ele virou dentista, foi? Eu fui só aqui na boca que ele passou a cabeça lá pra cá. Aqui, ó. Cadê? Ó, pessoal, esse aí é o fim da encantada. Que é o bezerro aí que vocês vão votar pra escolha do nome dele. Vai. João já tá na torcida pra ser lampião, né, João? É, lampião. Ei. Tá na torcida. Vai. Agora são parecidos esses outros aí, né? A pelagem, assim, a cor. É esse aí, ó. É esse aqui, esse danadinho aí mesmo. Aí eu vou estar deixando aí na descrição do vídeo a lista com os nomes aí.
E através desses nomes aí que vai estar na descrição aí, que vocês vão dar a opinião de vocês. Aí os que for mais votado é através desses aí. É andadorzinho que é danado, né? Se eu chego perto dele, vai. E esse não é Lora aqui, vai tirar o cão? Não, tá pião. Ele não quer aparecer na fumaça, não. Que tá querendo correr. Aí, ó. Vale. É, vale. Já tá desgotando já. A mãe dele já tá já, tirando leite. Tô tirando leite dela. Uhum. Pouquinho mais tamo. Acho que não. Dá quanto litro aquela a encantada? Frequentada tá dando de 4, 5 litros. 4, 5 litros? É, pouquinho. Aí, agora sim. Ah, menino, agora. Agora ficou. Quando entra no meio da chuveira, ninguém sabe qual é. Não puxa nem ali. Aí, pega ele aí. Aí. Ah, menino, aí. Segura agora. Ele tá segurando essa aí, imagina. Rapaz. É a lente. Vai se embora. Pequenininha é mais fácil de se soltar. Hein? Pega aí, na cabeça desse bode. Oi. Tá mijando. É, o osso pequeno é porque tem, ele é mais ligeiro pra se soltar, né? Olha lá, depois que eu na cabeça dela aqui, fica um pouco, né? Tá beleza. Beleza, já deu pra mostrar aí, deu. Pra galera. Deu pra mostrar o lampião já. Não, deu pra mostrar aí, já. Primeira já. Ah, bom. Como é aí? Tá pegando nem velho. Tu escutou aqui? Vaquerama. Tá suado.